A gente está chegando do Egito. Já pensou como vai proteger Sarai? Por que eu devo me preocupar com isso? Dá para perceber que é a sua primeira vez por lá. Eu não. Conheço bem o Egito. Vamos, moça, fala logo. O que é que tem a Sarai? Mulheres de beleza extraordinária, como a dela, normalmente são levadas para o harém do faraó. Gênesis.